pessoal, eu sou a professora Adriana, aqui do Ateliê Musical, um programa de música oferecido no CELS, CNEAR e EPG Darcy Ribeiro. No programa anterior, aqui do Saberes em Casa, conhecemos um pouquinho da música de cada região do país. Seria maravilhoso se pudéssemos viajar pelo país todo, conhecendo tudo o que existe de bom por aí. Você já pensou? Bem, poderíamos viajar através do aprendizado e podemos partir de não muito longe. Vamos procurar saber mais sobre o lugar onde estamos? Com certeza, já tem muita coisa boa para aprender por aqui. Vimos que aqui na região onde estamos, que é a região sudeste, existe a música caipira, com suas violas, acordeões e vozes em dupla, que existe uma espécie de dança ou sapateado chamado catira. Pois então, hoje vamos nos aprofundar um pouco mais nesse ritmo tão gostoso e festivo. Antes de mais nada, é impossível falar de catira sem mencionar o povo caipira. Mas afinal, quem são os caipiras? A palavra caipira vem da língua indígena tupi e significa basicamente homem do mato, pessoa que corta mato, e era usada para se referir à pessoa que vive no campo ou na região de São Paulo. Opa, peraí! As regiões do Brasil não foram sempre do jeito que aprendemos no programa passado. Lá no século XVI era diferente. Pois é, nesse período da história, exploradores se organizaram para fazer expedições e ir descobrindo os terrenos e, claro, cortando muito mato. São Paulo ficou desse tamanhão aí, ó. E nos seus momentos de descanso, tocavam suas violas e dançavam. Essas danças foram se desenvolvendo e se misturando com danças indígenas, conhecidas como cateretê, e foi daí que surgiu a catira. Conhece a viola caipira? Ela tem esse nome para não confundir com outros tipos de viola. Ela se parece com um violão, só que é menorzinha. Aliás, o violão só se chama violão porque os portugueses olharam e disseram: que viola grande! Que baita violão! Enquanto o violão tem 6 cordas, a viola tem 10. Mas, na verdade, nós consideramos 5 pares de cordas, que são sempre tocadas de 2 em 2. Por isso, ela tem um som bem cheio, bem volumoso. Gostou do som da viola? É encantadora, não é?
Agora, vamos conhecer o ritmo, estilo, que é usado para sapatear a catira. Vários toques de viola podem ser usados, mas é mais comum encontrarmos o recortado. Para a parte prática, uma curiosidade muito legal. Você sabia que aqui na nossa Guarulhos existe uma tradição de catireiros? Temos inclusive um belíssimo grupo especializado. Com vocês, os favoritos da catira! Aos nossos ouvintes, vai no final da década de 70, surgem os favoritos da catira. Formado de homens e mulheres, consolidou-se e hoje transpassa a sabedoria do mundo caboclo para a terceira geração de integrantes. Surgiu no ambiente urbano de Guarulhos, Grande São Paulo, aqui no Brasil, firmando uma identidade que transpõe gerações através das manifestações rurais, bem próximas de um passado recente de uma cidade de contraste entre o tradicional e o moderno, projetando a diversidade cultural como toda grande metrópole. Não é? Agora que você conhece um pouco da história dos caipiras, conhece a viola caipira e os ritmos da catira, chegou a hora de aprender os passos e palmas com o professor Roberto. Roberto, é com você! Olá, pessoal! Sou o professor Roberto e sejam bem-vindos ao nosso quadro Fazendo um Som. E hoje eu vou te mostrar como se dança uma boa catira. Então preste atenção. Vocês já viram no programa passado a catira do passarinho. E hoje vamos dançar, cantar, tocar com o grupo daqui do Educacel. Mas antes, vocês poderem acompanhar com o grupo, vamos aprender algumas frases rítmicas. Vamos lá? Como vocês aprenderam no programa anterior, a catira trabalha com palmas e pés. A palma, a gente chama de palma estrela, uma palma mais com a mão aberta, mais dura. E o pé, a gente trabalha mais com a parte de trás do pé, né? Que geralmente eles usam sapatos com saltos, né? As botas, com saltos maiores. Então eles batem mais a parte do solado do pé, né? A primeira frase é a seguinte, primeiro assim, a gente vai fazer assim, ó. Pá, pá, pá. Deu pra pegar? Vamos mais uma vez? Pá, pá, pá. A mesma frase que a gente usou na mão, a gente vai usar no pé, né? Vai ficar assim, ó. Pé, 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 pé. Mais uma vez? Pé. Vamos lá então, com o nosso grupo? Agora que vocês aprenderam a parte das palmas e dos pés, agora a gente vai juntar com a parte da música.
Eu vou cantar e quando eu falar palma, aí a gente vai fazer o ritmo que a gente aprendeu. E depois eu falo pé, aí vocês vão pro pé, certo? Vamos lá então. Primeira parte. No pé da laranjeira tem um ninho de barro. Pode ser do João, João de barro. Pode ser do João, João de barro. Sabe a laranjeira tem o peito dourado. Boa cantar canção pros namorados. Boa cantar canção pros namorados. Olha a palma. Chegou a sua vez. Que tal você fazer uma pesquisa com seus familiares e colegas de escola sobre quais os tipos ou gêneros de música que eles mais gostam? Faça uma lista colocando o nome das músicas e envie aqui pra gente. O e-mail do Ateliê Musical é ateliemusical360@gmail.com. Vamos aguardar ansiosos. Um beijo e até o próximo programa. Tchau! Olá, crianças! Tudo bem com vocês? Eu sou a professora Thalita e está começando mais um programa Além das Letras. E no programa de hoje, nós vamos falar sobre os espaços de leitura. É bem verdade que a leitura está em todos os espaços. Você pode ler expressões faciais, gestos, letreiros, placas, rótulos, muitas coisas. Mas existem lugares construídos e apropriados para que você faça uma leitura ou até mesmo faça algumas pesquisas. Eu estou falando dos Centros de Incentivo à Leitura e também das bibliotecas. Vamos conhecer alguns espaços de leitura? Um professor chamado Paulo Freire disse que a leitura de mundo precede a leitura da palavra. Isso quer dizer que nós podemos ler muitas outras coisas, além das palavras. Mas ler palavras, ler livros, revistas é tão bom. E a Escola 360 cuida de alguns espaços de leitura. Vocês sabem o que são siglas?
siglas é cada letrinha dessa maiúscula que está embaixo nos livros e cada letra é inicial de uma palavra. Então nós temos aqui embaixo a palavra CEMIL. C de centro, M de municipal, I de incentivo e L de leitura. Centro Municipal de Incentivo à Leitura. Em Guarulhos nós temos o Centro Municipal de Incentivo à Leitura Luiz de Camões e o Fernando Pessoa. Apareceu outra sigla, agora CIL, Centro de Incentivo à Leitura. Esses centros estão nos CEUs, Centros de Educação Unificados, e também existem CIUs em algumas escolas. CIU Bom Sucesso, CIU Ponte Alta, Jardim Cumbica, Pimentas, Parque São Miguel, Parque João Álvares, Parque Continental e também temos algumas bibliotecas, tanto da educação quanto da cultura. Essa é a Biblioteca Monteiro Lobato, mas nós temos a Biblioteca José Mignella, a Biblioteca do Adamastor e do SEMEAR. E a história de hoje é: e o dente ainda doía. Ela conta história e nunca para de inventar. Vem uma história, ela conta história e nunca para de inventar. E vem uma história aí. Vem uma história aí. A história de hoje é O Dente Ainda Doía, da Ana Terra, e a editora é a DCL. Um jacaré parado, com cara de coitado. Ai, ui, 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 ai, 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 será que eu ainda vou aguentar? Dois coelhos ligeiros pegaram no jacaré primeiro para ver quem ia perguntar. Jacaré, você está doente? Não estou doente, estou com dor de dente. Eu sei como fazer para resolver. Pegue essa cenoura e comece a roer. Mas nada resolvia. E o dente ainda doía. Três mais entraram na conversa. A coruja e os seus filhotes. Pegue esse graveto e cutuca bem forte, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava bem forte com o graveto e o dente ainda doía. Quatro tatus chegaram sem fazer barulho. Morda esse pedregulho, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava bem forte com o graveto. Mordia o pedregulho, mas o dente ainda doía. Cinco patinhos saíram da água para ver. Só com carinho o seu dente vai parar de doer, mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava bem forte com o graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho e o dente ainda doía. Seis ratinhos quiseram dar uma solução. Cubra o seu dente com esse pedaço de sabão. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura,
cutucava o dente bem forte com graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão e o dente? Ha! O dente ainda doía. 7 toupeiras surgiram de um buraco ali, bem pertinho. Que nada! Mastigue raiz forte que vai ficar bom rapidinho. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava o dente com um graveto bem forte, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte e o dente? Pode dizer, o dente ainda doía. 8 sapos coaxavam na lagoa. Essa é boa! Que ideia descabida! Melhor que tudo isso é uma mosca lambida. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava o dente com um graveto bem forte, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte, lambia a mosca e o dente ainda doía. 9 esquilos. A mãe, o pai, o filho, a filha, a avó, o avô, o tio dentuço, a tia dentada e uma prima mal-humorada. Todos eles falaram em alta voz. Coloca na boca esse punhado de nozes! Mas nada resolvia. E o dente ainda doía. O jacaré roía a cenoura, cutucava bem forte com o graveto, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte, lambia a mosca e colocava as nozes na boca. E o dente ainda doía. 10 passarinhos resolveram vir para resolver o problema. Coloque no seu focinho esta pena. Mas nada resolvia. O jacaré roía a cenoura, cutucava o dente com um graveto bem forte, mordia o pedregulho, recebia carinho, cobria o dente com sabão, mastigava a raiz forte, lambia a mosca, colocava nozes na boca e a pena no focinho. E o dente ainda doía. De repente, sem dar tempo de ninguém mais chegar, o jacaré mufou e começou a ofegar. Atchim! Funcionou! A pena me deixou bonzinho. Já posso até matar a fome fazendo o lanchinho. E a bicharada toda deu no pé. Ninguém quis ficar para ser o almoço do jacaré. Você nos saberes. Vocês se lembram que alguns meses atrás, aqui no nosso programa, nós fizemos uma proposta da construção de um álbum pessoal? Pois bem, o Caio Vitor construiu o álbum dele. Vamos ver? Pelo jeito, ele ama dinossauros. Olha que interessante. Ele fez o nome dele num ovo de dinossauro. E ele descobriu que o nome dele vem do latim. Foi a mãe dele quem escolheu e significa feliz, contente e alegre. O Caio tem 2 sobrenomes, Barros e Jesus. Barros vem de Portugal, Espanha e Jesus também, Portugal, Espanha. Vamos ver como ficou o bichinho do nome de Caio? E vejam só o Caio bebê. Ele nasceu em 18 de abril de 2014. 18 de 4 de 2014. O Caio nasceu no Brasil, no estado de São Paulo. Ele descobriu algumas curiosidades sobre São Paulo, cidade que mais recebe imigrantes, principalmente japoneses. É o estado mais populoso do país, com 46,6 milhões de habitantes. Entre outras curiosidades,
O Caio fez uma pesquisa dos lugares que ele conhece e que ele não conhece ainda em Guarulhos. Ele conhece o Parque Bosque Maia, o Zoológico Municipal, o Neo Geo Family International Shopping, Matriz Catedral Nossa Senhora, Central Municipal de Educação Adamastor, Ponte Estaiada de Guarulhos e Praça Getúlio Vargas. Os lugares que ele não conhece: Parque Shopping Maia, Parque Estadual da Cantareira, Núcleo Cabo Sul, o Lago dos Patos, a Capela de São Miguel, Praça Mamonas Assassinas, Parque Júlio Fracalanza, Horto Florestal, Museu Natural de Ciência e Museu Histórico Municipal de Guarulhos. Alimentos que o Caio já experimentou e que são doces: melancia, pera, melão e batata doce. Alimentos que são salgados: peixe, leite, ovos e carne. Azedo, abacaxi e romã. Amargo, rúcula, jiló, café e espinafre. E muito importante, o Caio aprendeu a dizer sim e não para coisas que ele gosta e não gosta. Palavras que o Caio não gosta de ouvir: xingamentos, palavrões, mortos e mortes e apelidos maldosos. Roupas que o Caio não gosta de vestir: roupa social e o uniforme do São Paulo. Lugares que não gosta de ir: no cemitério e hospital. E comidas que ele não aprecia: cebola, abacate e gengibre. Fique agora com a nossa proposta do dia. Além das letras, proposta do dia. Data: 24/11, 24 de novembro. Nossa biblioteca. Nós falamos muito nesse programa sobre espaços de leitura. Que tal você organizar aí na sua casa um espaço de leitura? Não precisa ser só com livros, pode ser com outros portadores textuais. Ou seja, pode ser com panfletos, pode ser uma biblioteca com revistas, com gibis. Então vamos lá. Reúna esses seus portadores textuais, livros, gibis, revistas, e aí você coloca em ordem alfabética para ficar mais fácil de você localizar. Se você não tiver uma estante para organizar os seus portadores textuais, os seus livros, você pode colocar numa caixa, fica lindo também. Você pode também enfeitar essa caixa, colocar do lado de fora personagens, elementos da natureza, super-heróis, livros, desenhos de livros, ou apenas deixar ela como ela está. De qualquer forma, tenho certeza que você vai arrasar na sua biblioteca. E também você pode colocar um nome na sua biblioteca. Vocês viram que eu citei aqui o nome das bibliotecas: Biblioteca Monteiro Lobato, Biblioteca José Mignella, mas você pode pôr um nome na sua biblioteca, certo? E depois de montar o seu espaço de leitura, você pode colocar no chão tapetes, almofadas, colocar alguns enfeites, tudo para você ter o seu momento ideal para aquela leitura bem gostosa. Se você quiser fotografar e postar na hashtag Saberes em Casa, vai ser maravilhoso. Não esqueça de marcar @portalse. O programa Além das Letras vai ficando por aqui, mas eu te espero no próximo programa. Tchau, tchau! Olá, turminha! Tudo bem com vocês? Chegamos para mais um desafio. E olha, toda vez que a Pro grava um desafio, eu percebo que estamos ficando cada vez mais perto de concluir essa nossa jornada com tantas trocas, com tantas aprendizagens. Tenho certeza que foi mais um ano aí bem gostoso, com muitas mudanças, né? Muitas coisas começaram a voltar ao seu estado de normalidade. Ainda precisamos nos cuidar, mas conseguimos aos poucos retornar aí às nossas atividades diárias, com todas as medidas de precaução que ainda são necessárias, mas que tivemos, olha, foi mais um ano bem intenso, né?
E eu tenho certeza que o ano que vem continuará aí com muitas coisas legais para vocês aproveitarem nas escolas, aproveitarem diferentes meios de compartilhamento para essas ideias todas que fizeram parte aqui dos nossos encontros, tá bom? No último programa, a Pro falou para vocês sobre a ocupação dos diferentes espaços e como isso, ao longo do tempo, foi causando impacto ambiental. Então, nós descobrimos que o impacto ambiental, ele causa destruição, ele causa desequilíbrio no ambiente. Então, pode ser causado por um processo de ocupação irregular, pelo descarte inadequado de resíduos sólidos. Ele pode ser causado ainda por uma construção em área de risco. Que mais que nós vimos? Quem lembra? Um consumo sem necessidade. Então, são muitos fatores que levaram e ainda levam à degradação dos ambientes. Eu mostrei para vocês uma imagem do bioma da Mata Atlântica, o antes e o depois. E vocês perceberam que, sendo a região sudeste uma das regiões mais ocupadas que nós temos em todo o nosso país, essa ocupação acabou pagando um preço muito alto. A região sudeste tem o bioma Mata Atlântica, que é o bioma mais degradado de todos os que nós temos no nosso Brasil. Então, olha quanta coisa. E às vezes, turma, as pessoas nem percebem que o que elas estão fazendo é um impacto ambiental, viu? Por isso que eu pedi para vocês começarem a pensar em situações que estão presentes aí no seu local de vivência, considerando propostas, formas de melhorar essas condições. Tudo funciona num grande ciclo interligado. E essas relações, quanto mais saudáveis elas forem, mais adequadas para a nossa qualidade de vida, de maneira individual, mas também pensando em toda a coletividade. No encontro de hoje, vamos continuar falando a respeito desse assunto e vamos perceber de que maneira essa transformação dos espaços ela foi acontecendo. E aí a gente vai ampliar um pouquinho mais esse nosso olhar para percebermos todas as transformações que aconteceram. Degradantes? Será que eu tenho alguma situação de ocupação que não foi degradante? Fiquei na dúvida, turma. Vamos ver se a gente descobre ao longo do programa. Anotem aí. Se eu te fizesse a seguinte pergunta: o que mudou ao longo do tempo? Mas esse tempo não é um tempo pertinho, não. A Pro está querendo saber o que mudou ao longo do tempo lá atrás, bem do passado. Vamos fazer uma viagem no tempo e voltarmos para a época das cavernas. Lá atrás, vida bem primitiva. O que será que mudou? Topam fazer uma investigação comigo? Se toparem, eu compartilho. Pode ser? Então, a Pro vai colocar aqui na tela para vocês duas imagens. Uma que reflete a vida no passado, nesse passado que eu estou falando. E a outra imagem que representa a vida mais moderna, tá bom? Vocês vão olhar essas duas imagens e aí vocês vão registrar no caderno de vocês tudo o que vocês acham que mudou. Pensando na transformação dos espaços, pensando nos impactos ambientais. O que mudou? Tudo bem? Então preparem, separem aí lápis, papel, borracha. Vou colocar as imagens e vou soltar o tempo. Vocês terão um minuto para listar o maior número possível aí de palavras que representem essas mudanças, a transformação dos espaços ao longo do tempo. Esse é o nosso tema de hoje. Então vamos lá? Valendo!
Tempo esgotado, turminha. E aí, me conte, o que apareceu nessa lista? Se nós olharmos a imagem mais uma vez, a gente pode pensar, por exemplo, que lá nesse passado que eu trouxe aí para comparação, o ser humano primitivo, ele usava o fogo de uma maneira bem rudimentar. Então, os instrumentos que ele tirava da própria natureza eram os elementos utilizados por ele para conseguirem fazer o fogo. E antes disso, o fogo, ele era mais utilizado para que eles pudessem se aquecer e para que eles pudessem espantar animais que estivessem rondando ali a caverna. Só depois de muito tempo é que eles descobriram que o fogo também serviria para que eles pudessem ali cozinhar os alimentos. Então, olha só, quantas coisas mudaram. Olhando aí na imagem mais uma vez, pensando, né, na imagem mais uma vez, essa cultura primitiva, a gente não está vendo nenhuma casa construída ali. Alguns moravam nas cavernas, outros começaram com o passar do tempo construir algumas casas feitas de madeira, feitas de palha. E aí nós temos a maior diferença, eu acho que de todas, né? Pelo menos as que ficaram visíveis aí nas duas imagens. Porque a outra imagem que eu comparei aí para vocês mostra uma cidade com muitos prédios, com muitas construções. Olha aí mais uma vez. Então, na primeira imagem, eu tenho só o uso do fogo, eu não tenho nem a indicação de uma moradia. Olha como nós tivemos a ocupação do espaço a partir da segunda imagem. Então, muita coisa mudou. E a maior parte dessas mudanças é decorrente do hábito, dos costumes, do estilo de vida que as pessoas passam a desenvolver com tudo que vai acontecendo à nossa volta. Eu vou dar um exemplo bem simples para vocês perceberem essa diferença. Tá bom? Então, olha só. Imaginem vocês que uma empresa, ela produz um material... Deixa eu ver para que ela produz esse material. Ela produz um produto alimentício. Não importa qual. Então, ela produz uma certa quantidade desse alimento. Ela sabe que vai lucrar X com esse produto, com a venda desse produto. Só que com o passar do tempo, as pessoas vão nascendo, né? Vão crescendo, vão se desenvolvendo e mais pessoas começam a consumir esse produto. A empresa, para continuar oferecendo isso para a sociedade, precisa aumentar sua capacidade produtiva. Ela precisa produzir mais. Para produzir mais, ela vai precisar buscar matéria-prima em algum lugar. E a maior parte dessa matéria-prima vem de onde? Vem da natureza. Então, quanto mais eu consumo, mais eu preciso explorar os recursos naturais para garantir esse processo produtivo. Alguns recursos são aqueles que eu já te contei, são recursos renováveis. Eu retiro do espaço, eu retiro do ambiente, mas eu consigo fazer com que ele cresça novamente. Outros recursos são chamados de não renováveis. Esses não renováveis, acabou, já era. Eles não conseguem se formar de novo no ambiente. Entre os recursos não renováveis que estão espalhados aí pelos diferentes espaços, está o petróleo. O petróleo, ele é formado pela decomposição da matéria orgânica por restos de animais e vegetais, mas animais e vegetais que viveram há milhões e milhões de anos atrás. Os fósseis do passado podem, em locais específicos, originarem as grandes bacias aí com armazenamento de petróleo. O petróleo, ele é utilizado como matéria-prima para produzir muita coisa. O plástico, por exemplo.
Então, olha só, se eu consumo muito plástico, eu preciso ter muita exploração do petróleo. Não é só o petróleo, né? Todo um processo químico aí industrial. Mas percebam que essa relação de exploração dos recursos naturais e aquilo, o uso que eu faço desses recursos, ele pode aumentar o impacto causado nesses espaços. Então, essas são as primeiras reflexões que a PRO gostaria que vocês construíssem pensando na transformação dos espaços, como nós tínhamos isso no passado e como nós temos isso agora. Tudo que nós fazemos causa algum tipo de impacto, provoca algum tipo de mudança. A diferença está na forma que eu faço para minimizar tudo isso. Então, um uso consciente, um uso responsável, uma ocupação do espaço adequada, equilibrada, possibilitando que o ambiente tenha tempo para se recuperar, para se renovar naqueles recursos onde a renovação ela é possível, tá bom? Então, para ampliar o que nós começamos a pensar no primeiro encontro dessa semana, a PRO quer que vocês pensem um pouquinho mais sobre hábitos, sobre costumes e de que maneira esses hábitos e esses costumes que fazem parte aí da sua família, da sua rotina, podem causar dano ao meio ambiente, tá bom? Na sexta-feira, nosso último encontro da semana, aí nós vamos aprofundar e eu dou para vocês, aí eu lanço para vocês a proposta do desafio do dia. Combinado? Então hoje nós ficamos por aqui. Vejo vocês na sexta-feira. Tchau, tchau.